Oba! Segundo! What's up, pessoal? Tá começando mais um vídeo do canal Coisa de Homem! Que viagem é essa, véi? Obrigado com a sequência. Ah, uma forma muito diferente do que tá mulher shampoo. Essa música tá muito assustada. Não é que poderoso. Não sei pra quem fazer, não. Você tá muito assustada. Ui, tô a falar que tá muito shampoo. Siga os nossos instas, tá aqui a passar. Esperamos que vocês gostem desse vídeo. Vai cantar pra lá e... Disse que lá era o Viu. Ai, que delícia! Essa é o jogo! Não é pra você escolher. Caso isso a jogo. Se eu for beijo, vai beijar. Pergunta. É com isso que eu gosto do chão. Eu gostei. Já gostei do jogo. Eu pensei em cumbres. Verdade, vamos já. Verdade. Aí, verdade, são umas perguntas que acho que são coisas. Verdade que eu já senti estava pedaço. Ah, sim senhora, é por isso que eu vou de p. Pergunta pra quem? Esse é o tal do mula. Você paga presente de mil com antes. E mesmo assim não existe. Mas vem, tá bravo. Ele não quer dar de treinar. Certamente que sim. Você tá ferrado. Muito ferrado. De novo ele, gente. Pergunta. Verdade, Wii. Pá. Verdade, lá. Luiz, é verdade que veste a música pela Denise. Atração de sentimento. Sentimentos. Se menti? Começar a gostar dela. Ai, que delícia! Tens que saber a atualidade também. Ele está falando passado em tempo. Passado. Amigo, não tenho mais. Sabe por que não tem mais? Não tem mais. Porque não é. Na verdade, já não tenho mais sentimentos porque a convivência. Mas ela é interessante. Pouco, ela é interessante. Pouco. Somos amigos, mas pouco. The feeling. Você pode ser. Dá essa punk aqui.
Caralho, o maluco é brabo. É mentira! Ele matou os Aqui só se fala a verdade. Se fosse no passado, sim. Não, tá bom, agora. Na verdade, expresso, quem ia rejeitar uma mulher tipo Denise aqui mesmo numa casa aqui? Então, você consegue rejeitar? Tem um pai down. Eu ia rejeitar. Então, você aceitaria ficar com a Denise tipo agora, nesse momento? Nesse momento. Se ela viesse agora, eu quero ficar contigo. Ou que já nem man. Aqui só se fala a verdade. Oh, então pra ver se todo mundo tá vendo os pães. Não tá mal, nem se eu gosto dele também, não sei porque ele sabe que não tem mais nada aí. Eu não tô de olhar. Aí tá, então ninguém vai te olhar. Não. Era aquele muito calhado, pra todo mundo falar. É verdade, já. Não. É verdade, já. Se eu te pegasse agora, tu parava, eu continuava.
Eu botei no AVA. Ô, oh, comentar. Oba. Xiu! Na verdade rolou muita polêmica e eu não sei se rolou mesmo, mas nós fomos totalmente sinceros naquilo que nós dissemos. Mas nós fizemos isso porque vocês nos inspiram a fazer isso. Nós fizemos isso porque isso já passou de diversão. Se tornou trabalho. Se tornou trabalho. Então muito obrigado por vocês terem assistido. Não esqueçam de colocar o like, porque quando vocês comentar também. Eu gosto de comentar. Sugere o nosso vídeo para outras pessoas. E se vocês gostaram do beijo final, né, também. Não é beijo final, tá na boca. Se gostaram do beijo? Isso é movimento da mão. Olha, você também. Tá aqui os nossos Instagram, se vocês curtirem. Ou então me empurra essa. Pra focar só aqui. Pra focar aqui. Tá aqui os nossos Instagram, se vocês quiserem seguir um de dois, né? Não sei quem. Não sei quem muito a Nádia, porque a Nádia gosta de 30. Pessoal, esse foi o vídeo. Curtam, compartilhem, gostem e outros chamamos mais. Falou! Ei, só de olho! Vai lá!